O Fórum Permanente de Desenvolvimento Estratégico vai apresentar um relatório a instituições empresariais para que juntas possam enxugar o número de leis hoje em vigor no Estado. Algumas normas estão ultrapassadas e outras não podem ser cumpridas por motivos técnicos. A alérgica era ouvir as dificuldades que as empresas enfrentam no dia a dia para cumprir todas as leis em vigor. Em média, 70 deputados estaduais aprovam mil leis por ano. Algumas consideradas inviáveis do ponto de vista técnico. O projeto de reforma e consolidação das regras foi lançado o ano passado, numa parceria com a UERJ. A iniciativa surgiu depois que o deputado Pedro Fernandes presidiu a comissão do cumpra-se. Nós já conseguimos é, cancelar e revogar em torno de 30 leis, dessas mais esdrúxulas. E a partir de agora, é, pensar no dia a dia da população, da sociedade, o que, que uma determinada lei atrapalha é, o nosso dia a dia. A proposta do projeto não é criar novas leis, mas sim transformar as 5 mil existentes em 600 leis divididas em segmentos. A ideia é ajudar o comerciante a aplicar as normas no funcionamento da empresa. Algumas estão defasadas. Uma, por exemplo, reserva duas cadeiras do sambódromo ao compositor Ismael Silva, que morreu em 2007. A primeira parte foi tirada da legislação tudo aquilo que não presta. Leis antigas que não, não, não estão vigorando na realidade do dia a dia. E leis autorizativas, que também não servem para nada. Autoriza o governador a construir uma praça no município tal. Não tem a menor necessidade de cabimento de ter uma lei como essa. São mais de mil leis de utilidades públicas. Não tem necessidade de terem mil leis de utilidade pública Nós vamos transformar todas em uma só. Então, no final dessa primeira etapa, são 1.600 leis sendo transformadas em apenas duas, né? reduzindo o número e a partir daí consolidando para tornar uma legislação mais acessível. A ideia é que a gente dê informação às outras nove câmaras setoriais do fórum para que a gente mobilize os membros dessas entidades que fazem parte, que são entidades setoriais. Né, é, e universidades para que eles participem mais ativamente desse processo, é, sugerindo mudanças do que eles veem no dia a dia que pode ser modificado, pode ser aperfeiçoado. Música